Sério? Eu tenho ideia de ter feito um parecido, mas não era este. Mas não sei, pode ter sido. Cá há um muito parecido com este. Mas eu acho que já é mais perto de Pombal. A descer para o lado de Pombal já. Ou para aquele vale, a descer para aquele vale, estás a ver? Aquele vale que a gente às vezes costuma fazer ao início. Eu tenho ideia que era para aí. Um parecido com este.